Amazing job. Okay, now it's the run. I hope. Yeah! A 2K orb! Let's go! Wow! Strange Yoshi is like a sprite. Okay, let's just wait. Because means. Oh, holy shit! What is in the pipe? I think there's a secret there. Okay, thanks Springboard, thanks so much. Doing this trick without pressing left is so hard. Certeza que eu soltei a posse do pulo. Pode soltar o pulo. Yeah! Oh! That's a tricky shell jump in the end. Eu tô morrendo nesse negócio fácil. Sempre fazendo a sequência errada ali. Nice! Holy shit! Let's go! Ai ai! A maldição! Agora vai, mas... Só descobri o trickzinho daquele casco, o backshot ali. Cadê o delay pra soltar? Thank you.
Puta merda. Nice. Oh, adrenalina, bicho. Adrenalina. Tá mais. Só isso. Ah, vaquinhas. É que ali você vai na expectativa de fazer um Hell Jump aí. Grande coqueiro 171. E aí, man? Como foi a live lá? Valeu pela raid. Mas se você quiser, você pode dar um auto shoutout. Ah, e agora, hein? Agora a gente vai passar em homenagem ao coqueiro, hein? Aí, ó. Passamos o level em homenagem ao roqueiro, e esse safado me acerta. Eu preciso de chorar, eu só precisava disso, sabe? Maravilha! Thanks for DJ Curti! Finally! Oh my god! Ah, this fucking level! That's it? Wow! Wow! Shell on my back. Wonderful. Okay, maybe now is the room. Ok. Yes. Yes. Ai, nice.
this level is, it's hard. Oh, finally. Okay. Drop here. I knew it. Fucking cut it. Ah, finalmente. Vai dar pra entrar aqui dentro. Uhul. Isca. Oh, finally. Okay. Congratulations. Oh, não. Tá, agora tá funcionando. Não. Olha pro GG, Oscar, é nóis. Finally. Oh my. Oh my! Thank you, Shun, for GG's, Mary! Ah! Shemgin! Oh. GG é sincero! Ai, valeu pelo GG é sincero! Ah, look, my name here! Yay! Fábio Novak! Olá, o Rubens! I know this guy! This handsome guy? Nem jogou! Isso aqui, background screen, ah, ok. Imagine doing key jumps on the ultra scroll. Mikey! Lola and not Loli. Lola. Not Loli. Oops. Bruno, pensei que ia ser o Bruno Peixoto. Edu Guimarães. Ah não, velho. Kayaki here. No. Kayaki, no. Thanks for play. The end. The end. Ah, no orb jump. Acho que talvez eu vou... Começa chefe 2 aí, não, nem a pau. Eu tô com meus dedos doendo, eu vou... É, velho, caiaque. Tem um desafio pra fazer aqui ainda. Ah, oh, finally! Give me the demo. Ah, oh my show. Wow, I'm not good in doing shell jumps. Ah, é pra cá, né? Ah, nice. Isso aqui é um troll, né? Ah, eu sabia. Now it's a GG. Easy challenge. Ok, agora tá terminado 100%, hein?